Na região conhecida como Baixada, em Frei Inocêncio, uma mulher foi presa por tráfico de drogas. Segundo o registro policial, uma grande quantidade de drogas foi encontrada em uma casa aparentemente abandonada. Isso tudo ali que estava com a mulher? Que isso, rapaz? 552 pedras de crack e 183 pinos de pasta base de cocaína foram apreendidos. O tenente André Alves, meu amigo, né, ele participou da ocorrência e vai contar detalhes. Põe ele para falar aí, Jairão. Fazendo a operação aí, a equipe abordou um local conhecido como ponto de venda de drogas. Conseguimos lá prender uma mulher e prender certa quantidade de droga naquele local. Após a condução dessa mulher para a delegacia, nós recebemos aí novas informações, dando conta aí de que um outro indivíduo teria participado desse tráfico de drogas, teria fugido da equipe sem que a equipe percebesse e teria escondido drogas aí na casa vizinha, uma casa abandonada. Retornamos então ao local, fizemos as buscas e localizamos lá a grande quantidade de droga, né? Totalizando aqui 552 pedras de crack, 183 pinos de cocaína, né? E aí, entrando para a conta aí desse grupo criminoso. Ela pertence à gangue Stoflotone, né? O pessoal tem participado de algumas ocorrências, a gente tem feito operações constantes nesse local, temos tido bastante êxito, graças ao trabalho, graças ao empenho de cada militar e graças também ao apoio da população que tem nos ajudado, tanto através do 190 quanto através do 181. O importante não é a identidade da pessoa, e sim a informação que ela nos passa. Falou bem, o tenente André. A gente sempre está disponibilizando aqui o 181 e o 190, né? São dois canais de comunicação que a comunidade insatisfeita com essas práticas, ela pode se manifestar, né? E ajudar as forças de segurança a tirar de circulação, né? Que é contra a lei, né? Chamado lá no direito de contralegem, se é contra a lei, não pode, né? Não pode.